Em comemoração aos 22 anos de empresa, a SWS Informática realizou o workshop SWS Inova, no Centro de Cultura Antônio Carlos Magalhães, em Jequié. De acordo com a diretora executiva, Josemeire Andrade, o evento foi idealizado para dar mais informações aos clientes e à sociedade. Nós idealizamos o SWS Inova com a intenção de, como a gente já havia feito vários outros eventos, trazendo novas tecnologias, tecnologias e mudanças na legislação, então idealizamos assim, vamos fazer alguma coisa nova, diferente, é uma coisa assim surpreendente. Então tivemos a ideia de criar o SWS Inova com o objetivo de trazer tanto essas informações para os clientes e para a sociedade, como trazer alguma coisa de descontração. Com o tema As Novas Tecnologias e Automação Comercial, o workshop SWS Inova trouxe palestrantes da área de automação e auditoria fiscal. E eles revelaram as novas tendências tecnológicas da automação no comércio e como ela aumenta a produtividade das empresas. Houve também um momento de descontração de um dos palestrantes com o público. A palestra Show Motivação e Vendas, dos mágicos que vieram de São Paulo, Paul e Jack, foi uma mistura de mágica, motivação e ensinamentos. Através do entretenimento do ilusionismo, eles ensinaram os 10 mandamentos do vendedor mágico. Vendas é um teatro no palco dos negócios. Então, até estudar artes cênicas, talvez, né, Irineu? Por que acontece? É um jogo ali, é uma brincadeira cênica de você escutar o que o cliente está falando, sorrir. Às vezes você teve um desastre na família, como é que você vai vender o dia seguinte? Você tem que se transformar ali num ator. Cerca de 400 pessoas compareceram ao workshop SWS Inova, que contou com a presença de empresários, contadores e comerciantes. Ivanildo Ferreira foi um deles e destacou a importância de eventos como este para os comerciantes da cidade. Um evento muito bom, muito importante, acertado, trazendo para a nossa cidade dois bons palestrantes, esclarecendo as dúvidas, incentivando e fazendo com que o nosso empresariado, todo o corpo das empresas que veio para cá, se sinta entusiasmado para recomeçar e encarar os novos desafios que o comércio traz nesse momento, num momento difícil da nossa economia. Jadson Bittencourt, auditor fiscal da Secretaria da Fazenda da Bahia e palestrante do workshop, também elogiou a iniciativa da SWS e comentou sobre os momentos mais marcantes das palestras. Excelente iniciativa, traz para a região um tema que é muito atual, muito interessante e dá oportunidade para que as pessoas da região que eventualmente tenham mais dificuldade de participarem de eventos que ocorram fora, tenham conhecimento disso aqui. Então eu acho fantástico. A motivação da palestra das mágicas foi excelente, né? Mas a palestra sobre novas tendências eu gostei também. A realização do workshop SWS Informática demonstra o compromisso da empresa com os clientes e a sociedade, atraindo os empresários para as novas tendências tecnológicas do comércio frente aos desafios de uma nova era. Esse encontro, o workshop, foi para quê? Para conscientizar todos eles da importância de estar sempre à frente nas novas tecnologias e na legislação, como a SWS.